Salve, salve, rapaziada! Marco Nogueira, do canal Garden Bulls Canyon. Hoje eu tô aqui com meu mestre, meu amigo, Bruno Castro. Vamos dar uma mexida aí nos filhotes, nos cães adultos. Tá chegando o evento. Tô sabendo que o meu amigo Alex Esparta tá botando quente no treinamento do Argos. Então, galera, vem chumbo grosso aí no dia 6 de abril, no ABBR Show em Itaboraí. Bom, brincadeiras à parte, a gente está mexendo aqui nos cães, definindo quais os filhotes que a gente vai colocar para a pista, os cães que tem mais um drive melhor, para a gente começar a trabalhar desde cedo. O Bruno vai falar um pouco aqui a metodologia, a forma que ele vai trabalhar com os cães, e vocês vão vendo aí. E antes de qualquer coisa, galera, deixa o like, se inscreve no canal, compartilha com os amigos. E vamos que vamos. Vamos lá, galera. Bruno tá preparando ali o petisco. Na hora que ele parar de pular, que ele trotar, ele vai ganhar. Quem não lembra, o Trans é o cachorrinho que eu trouxe da Holanda. Muito bem. Que tá bem focadinho, né? Muito bom. O negócio aqui é o seguinte, Marquinhos. O cachorro tem que gostar disso aí, tá? Isso aí tem que ser uma brincadeira. Ele tem que estar com foco alto, tem que estar orelhinha armado, cabeça erguida o tempo todo. Então, porra, ele tem que se condicionar a trabalhar desse jeito aqui, tá? Sim. Então é treino curto, rápido, enquanto ele está comendo. Certo. E depois encerrou e some o negócio. Ele, porra, quero mais, quero mais, quero mais. Não. A gente espera um pouquinho e depois a gente faz mais novamente. Certo. Deixa ele pedir. Tá? Não tem aquele negócio de a gente ficar empurrando comida no cachorro, não. Certo. Ele tem que pedir para comer. Se ele não vier pedir, ele não ganha. Oh, muito bem! Isso! Ele só vai ganhar quando trotar. Isso! Ai, que legal, cara! Muito bom! É esse drive aí que a gente quer. Ah, que bom! Que bom! Que bom de beber, cara! Que bom de beber, cara! Muito bom! Muito bom! Legal, pega outro! Muito bem! Isso! Ah, que bebezão! Oh, bebezão! Isso, elogiar o cachorro sempre que ele acertar, deixar claro para ele que é isso que a gente quer dele. Ai, que bom, moleque, muito bem. Isso, show, bebê. Show, bebê. Ai, tem um cachorrinho que eu não comia, cara.
Tem um cachorrinho querendo comer? Cadê? Como é que faz pra comer? Como é que faz pra comer? Boa! Boa! Ai, que bom! Que bom! Bicho bom! Boa! Ai, deu vivezão! Ai, deu vivezão! Acabou, guarda, tá? Não deixa ele ficar brincando. A brincadeira encerra aqui. Muito bom, mulher. O negócio é o seguinte, o cachorro tem que pedir pela comida, tá? Esse negócio de ficar empurrando ração no cachorro, socando ração nele, cara, isso aí você estraga o cachorro. Qualquer ser vivo nasceu para buscar o alimento, tá? Então é isso que a gente tem que fazer. Ele tem que trabalhar para comer, tá? Você não tem que pedir para ele comer, para ficar grande, para ficar forte, não. Na hora que a gente ensina eles a comerem, eles comem tudo que você der para ele. Não tem essa, tá? Oh, muito bem, bebê. Mostrei para ele, só para ele ver que tá comigo. E vem atrás, se vira. Tá? Eu vou pedir para ele, caso ele não queira, se ele não tiver interessado, a gente encerra o treino. Ah, que bom! Quero isso, eu quero foco, cabeça erguida, peito para frente, ó, isso, trote legal, não quero o cachorro pulando que nem um maluco também, eu já passo do ponto. Uou, muito bem! Enquanto está pulando não ganha, trotou, ganhou. Boa! Brinca com ele um pouquinho, ó, que ele tá meio apagadão. Ai, que porra! Entrou em trote. Vai ganhar. Muito bom, bebê. Plataforma aqui, vamos lá. Dá uma ajudinha para ele, filhote, a gente pode ajudar o quanto for necessário. Depois ele entra assim, no modo operante, mas no início tem ajuda, indução. Aí é o seguinte, ele vai formando uma memória muscular nessa posição aqui do stay. Ele vai aprendendo que essa posição vai ser para o resto da vida aquela posição pela qual ele vai ser premiado. Então sempre que ele quiser pedir comida, ele vai armar um stay. Vai abanar a cauda, armar a orelha e pedir comida. Quem faz isso bem é a Atena, né? A Atena quando está pedindo comida. Ah, que bebezão! Galera, esse aí é filho da Atena. Ah, isso aqui é mais, cara? Esse é o Cherokee, filho da Atena com batata. Ele quer uma comida? Produção nossa. Você quer comida, cara? Boa! Olhou pra mim, focou. Tá alegre, ganha. Muito bom. Então é o seguinte, a hora do treino do cachorro tem que ser uma hora muito boa, muito divertida, cara. O cachorro tem que curtir isso aqui. O que a grande maioria das pessoas faz é brincar com o seu cachorro, dar comida para o seu cachorro e treinar o cachorro.
Aí você imagina, dessas três coisas, o que ele vai gostar de fazer? Ele gosta de brincar, gosta de comer e o treino é chato. É. Aqui é o seguinte, ele come treinando, ele brinca treinando. Então, o treino passa a ser prazeroso para ele. Se ele errar aqui, eu não tô nem aí. Deixa ele errar, mas só vai ser premiado na hora que acertar. Mas não tem aquela correção de dar tranco em cachorro, não tem nada disso. Deixa errar aqui, ó. Errou, beleza, tchau. A hora que ele voltar pra mim, ele vai ganhar mais. Ó, ele foi lá tentar buscar em outro lugar. Tá, mas ali não tem. É só aqui que tem. Quando ele voltar, ele ganha. Deixa ele tentar, deixa ele errar. A gente não força cachorro a fazer treino. Isso não existe. Ó, foi lá fazer um xixi, beleza, bacana, não tem erro, eu espero. E caso ele não volte aqui pro treino, beleza, a gente encerra o treino aqui também. Agora, forçar cachorro a treinar, jamais, tá? Principalmente filhote. Ô, oh, bebezão! Bebezão, você voltou, cara? Ô, oh, você voltou! Ah! Ai, que coisa boa! Ai, que coisa boa desse bebê! Que coisa... Ainda não dei pra ele, só vou dar quando ele fizer o steak. Agora eu vou dar. Ah! Oh. Tá, tem uma indução, tem uma ajuda, porque é filhote, não tem problema nenhum. Eu quero que ele marque essa posição aqui. Oh, muito bem, meu bebê, cara. Muito bem, meu bebê, bonzão. E alegria, cara. Muita alegria o tempo todo. O cachorro tem gostado desse troço. Valeu, Júnior. Olha quem tá chegando. Olha quem tá chegando. Meu queridão, meu Apache. Vamos treinar, Apache? Ó, a primeira coisa eu vou mostrar pra ele onde tá a comida. Ele tá acostumado com o Marquinhos, ele tá pedindo comida ali pro Marquinhos. É. Mas dessa vez não vai sair dali, tá? A hora que ele descobrir de onde sai, ele vai ter que pedir. Mostrei pra ele, mas não dei. Ele já sabe que tá aqui. Se ele virar as costas e for embora, beleza. Não tem problema nenhum com isso. Agora, se ele vier pedir, ó, ele vai ganhar. Vai ganhar na hora certa. Trotou, cabeça erguida, orelhinha armada e foco, ele ganha. Todo ano morre. E ó, alegria, quero o caldo balançando. Esse cachorro tem que se apresentar desse jeito em pista. Tem muita gente que pergunta, pô, mas tu não usa guia? Eu uso a guia, depois que ele já sabe tudo. Bom, meu cachorro, cara. Que cachorro bom. Ai, que cachorro bom. Oh, muito bom. Vou sair porque ele entrou todo errado. Até ele entender qual é que é a posição pela qual ele vai ser premiado. Ajuda ele aqui. Agora sim, ó. Uau! Você vê que ele não tá fazendo o stay perfeito aqui, mas nem eu quero isso. Quero só que ele vá se ajeitando aos pouquinhos. E quero que ele fique à vontade aqui em cima. O stay perfeito a gente consegue com o tempo. Hoje eu só quero isso aqui. Alegria. Foco na minha mão. Bebezão bom, cara. Ai, que bebezão bom. Foge dele. Uhul, bebê. Ah, que bebê. Ah, de bebezão. Não, sentado não. Tchau pra você. Oh, muito bem. Muito bem. Ah, boa. Agora a gente começa aqui a alimentar. E outra coisa, gente, ele tá comendo a própria ração dele, tá? Não tem petisco, não tem nada disso não. Isso é a refeição dele aqui. Bora,
Que cachorro bom, cara. Que cachorro bom. Muito bom, bebê. Treininho rápido, gente. É, galera, começar a treinar o Mustang. Muito bom, bebê. O Mustang mudou muito ultimamente. Ai, que bebezão. De bebezão. Ó, você vê que é um cachorro mais tímido um pouquinho. É. Tá? Então, é o tipo da coisa que a gente já falou antes aqui. Se o cachorro não quiser treinar, eu não vou treinar. Mas ele perde essa refeição aqui, ó. Uhum. Tá? Essa a gente pula. Daqui umas 4, 5 horas, a gente tenta de novo. E chama ele para treinar aqui novamente. Ele abandonou. Ele já tinha visto a ração. Ele já sabe que eu tô com a ração aqui na minha mão. Se ele não vier, ele perde essa refeição. Kátia, Kátia. É, Mustang? Bota aquela coleirinha rosa nela que eu trouxe. A mamãe estraga a coleirinha. Que é essa? Rosa. É essa que vai ter mim? Vou botar na caixa. Ó, vou tentar aqui uma segunda vez. Vou mostrar pra ele aonde que é a fonte. Ah, deixa eu ver. Vou dar umzinho só pra ele provar. E ó, vambora. Se quiser, vem atrás. Se não vier, volta pra casa. Júnior, carrega. Vou guardar ele, Júnior. Ó, perdeu a refeição. Daqui umas 5 horas a gente tenta de novo com ele. Viram agora o treino desse cachorrinho aqui, o Mustang, tá? Eu chamei ele pra treinar, mostrei que a comida, ela tá comigo. Ele veio, cheirou, ficou meio timidozinho e não veio pro treino. Tentei uma vez, tentei a segunda, ele não quer. Beleza, eu não forço ele a treinar de jeito nenhum. Tá, tem gente que já pega o cachorro, bota numa guia, puxa, não sei o que, caramba. Esse problema a gente resolve em menos de uma semana. Rapidinho ele entende, ó. Ou eu como agora, porra, então eu perco a refeição, tá? Então ele volta pro canil e depois a gente tenta de novo, na boa. Vamos que vamos. Bom, galera, trouxemos agora a Fantasy. Ai, Fanta, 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 Fanta. A diferença. Pra ela que tem a comida aqui, não dei. Ela vai ter que vir buscar. Que boa, minha menina! Que não, boa, minha menina! Ontem, hoje ela vai Trotou do meu lado, cadê essa vida? Tem piaquear em cima dela. Então tem! Menino, se cachorro não gritava. Você sabe como é que grita, não sabe? Igual o porco. Muito bem, minha menina! Ai, que linda, nada. Que linda! Que linda! Que linda, que linda, que linda! Plataforma, vamos lá! Muito bem, bebê! Linda! Ai, minha menina! Ai, minha princesa! Que princesa essa menina aqui! Ai! Linda, toda errada. Começa de novo. Vamos. Dá uma ajudinha pra ela. Muito bem, meu filho. Muito bem. Isso. Que boa, minha garota. Que boa, minha garota. Importante aqui, gente, o cachorro tá alegre, ó. Essa cauda tá balançando o tempo todo, mostrando alegria. O cachorro tá curtindo isso aqui. Ela tá solta. Se ela quiser ir embora, ela vai. Ela quer ficar aqui. O cachorro quer treinar. Ai, que boa. Não tem correção aqui nesse momento de jeito nenhum. Deixou o cachorro à vontade. Agora, só vai ser premiado quando tá fazendo aqui esse stayzinho aqui bacana. Ai, que boa, minha menina, muito boa, muito boa. Bora, mais.
cantando pra mim, que legal. Já vou premiar. Boa! Muito bom! Isso! Ai, toda errada, começa de novo. Isso! Vamos ver. Isso! Muito bem! Elogiar o cachorro. Deixar claro para ela que eu adorei isso que ela fez, de se jogar aqui com as duas patinhas da frente aqui na plataforma. Muito boa! Isso! Ela tem que aprender que essa mão vai se afastar e vai voltar. Ela não precisa pular em cima aqui da minha mão para ganhar o prêmio. Só que esse tempo que eu afasto e volto, daqui a pouco vai ser bem maior do que isso. Mas o cachorro sabe que ele pode esperar em stay, que ele vai ganhar o prêmio dele. E isso vai acontecer dentro de pista depois, o cachorro já condicionado. Muito boa, menina. Muito boa. Tá? Cachorrinha projetada pra frente, alegrinha, cauda banando. Um filhotinho novo ainda. Ai, que boa, menina. Ai, que menina linda, linda, linda. Ai, que boa. Pra variar as meninas do canil. Impressionante, né? Com certeza. Tem alguma ligação? O que, que é isso, Bruno? A dificuldade que eu tenho aqui, grande, de machos pra pista. Cara, os machos geralmente são mais pesados. O cachorro pesado tende a... principalmente os aprumos, né? O cachorro cresce com excesso de peso. Então, ele está formando a estrutura óssea, está formando as articulações. Com excesso de peso, você tende a ceder os metacarpos, a juntar os jarretes, entendeu? Às vezes acontece isso. Os machos são muito mais pesados. A grande dificuldade, eu acho que é essa. As chãs, por serem mais leves, são mais compactas, são mais corretas, tá? Talvez nessa raça exista isso. Eu realmente certo. Prefiro as fêmeas. É, a gente tem tirado aqui... O conjunto delas é muito mais harmônico. Você vê, a gente fez a Atena, aí depois vem a Friga, né? Aí depois a Friga já vem aí a... Então, você vê que os machos são muito pesados. É. Tá? Então, pra empenar, agora a Fantasy, né, não custa. Sim. Tá aí. Ai, que lindona essa bebezona. Que lindona essa cachorra. Que lindona essa cachorra. Tá, cara? Pro cachorro, isso aqui tem que ser um prazer, cara. Ele tem que estar brincando contigo o tempo todo. Não tem essa de botar uma guia e sair arrastando. Aí para no stay, força o cachorro. Porra, ele vai odiar isso aqui pra vida toda. Eu quero esse rabo assim pra mim o tempo todo, ó. Tá? Ai, que burro. Tem que associar você ao melhor momento do dia. Exato, cara. E aí, porra, é você que vai estar dentro de pista ali com o teu cachorro. E, porra, ele vai estar nesse comportamento aqui, ó. Entendeu? Brincando, gostando ali de estar contigo aonde for. Tanto que esses treinos que vocês viram aqui agora... Daqui a pouco a gente transfere para a rua, transfere para um shopping center, transfere para uma praça pública, entendeu? E vai fazer o mesmo treino. Sim. Ai, que lindona. Tá bom, Paião, Júnior? Foi? Espera aí. Foi. Bom, gente, essa aqui dispensa apresentações, né? A Tenda, que é uma cadela... feita, já formada. Ela passou um tempo lá comigo também, mas só para dar um acabamento. Cadela fantástica, tanto em termos de estrutura, como de temperamento, apresentação. Né, minha velha? Ué! Vamos! Tá quente, né, neguinha? Tá quente, tu não quer trabalhar, neguinha? Ai, que neguinha boa! Oh, isso! Aqui, ó. Boa! Tem então calor dos infernos aqui hoje. Cadela adulta. Vai fazer alguma coisa aqui, mas também não vou cobrar. Não vou botar uma guia nela e sair arrastando de jeito nenhum, tá? Quero que ela faça aqui o melhor que ela possa fazer. Ai, de boa! Não tá afim de correr agora? Beleza, a gente não força. Quero isso dela. Quero foco, orelha armada. Cabeça erguida. Ai, que boa, minha menina. Boa, minha menina. Ai, lindona.
Foi. Foi, ela não tá... Ela não vai trotar, não vai. Tá quente. Tá assim. Pra caralho. Bom, trouxe aqui a Friga. A Friga tá um tempão sem treinar. Teve uma lesãozinha, tentando recuperar ela agora pro evento. E aí, vamos trabalhar? Tá quente pra caramba, né? Vem, fica, Friga. Vamos? Ah, minha gorda, vamos. Vamos trabalhar um pouquinho, vamos. Só mostrar pra ela que eu tenho aqui a comida. Tô dando aqui uma carninha pra elas agora, que tá muito quente, gente. Vocês não estão noção do calor que tá fazendo aqui. Boa! Boa, menina! Ai, que gorda linda! Essa cadelinha esteve lá comigo por alguns meses. Ela foi iniciada naquela plataforma de esteio ali. Sabe fazer, gosta de fazer. Uou, que pedação de carne! Vamos! Vamos pegar! Isso! Boa agora! Vamos! Isso! A Friga é filha do Geri. A gente até acha que ela é muito parecida com o Geri. Movimentação, estrutura. Uma cadela bem, bem completa. Uau. Será que gosta do esteio? Muito bem, minha cachorra! Isso! Muito boa, meu cachorro. Muito boa. Aqui, ó. Elas carnes estão muito grandes. É, tá demorando a mastigar, né? Cadê minha cachorra? Cadê minha cachorra? Você vê que ela não sai, galera. A patinha fica doida pra sair, mas ela não sai. Já tá bem. A gente em treino, a gente estica um pouco mais ali. É, aquela base onde ficam os posteriores, pro cachorro forçar mesmo. Mas em pista, ele não vai se apresentar tão esticado assim. Yep. Corrigiu. Mas, ó. Yep. Em pista eu quero ela aqui, ó. Ela já sabe entrar. Então hoje ela já trabalha aqui no condicionamento operante. Ela sabe que é essa posição aqui pela qual ela vai ser premiada. Tá? Então ela já entra sozinha ali e pede. Ela já sabe que isso aqui premia ela. Muito boa. Muito boa. Aí, meu cachorro. E o foco eu quero aqui na mão o tempo todo. Tá? Eu direciono essa mão aqui para onde eu quiser. Por exemplo, se o juiz está aí, eu trago ela para cá, ó, ele vai examinar a expressão dela aqui perfeitamente, aqui de frente para ele. Se eu quero mostrar uma lateral de cabeça, ó, eu mostro a lateral da cabeça dela. Tá? O foco está na mão, a gente direciona para onde quiser. Se eu quero essa cabeça mais erguida um pouco, eu levanto. Se eu quero mais para baixo, eu abaixo, tranquilo. Tá? Eu faço o que eu quiser aqui. Ai, que vergonha, minha gua. Ela movimenta muito bem, cara. Uou. Isso. E aí, gente, essa aqui é uma cadela que já está condicionada. Vocês veem também com os filhotes, a gente trabalha sem guia. O dia que eu boto a guia, essa guia vai ser uma pura formalidade, porque o cachorro já sabe tudo que ele tem que fazer. Tá? Boa, agora. Ah. Ó, condicionamento operante, ó. O tá pedindo mais. Grande garoto. Tá pedindo mais, a gente dá. Oh, muito boa, minha linda. Muito boa, minha cachorra. Isso. Muito boa, minha cachorra. Isso.
total no operante. E aí é o seguinte, ela já criou uma memória muscular desse stay aqui. Ela sabe que ela entrando nessa posição, quer seja na plataforma ou não, que... é assim que pede comida, ó. Ok. Não tem aquela historinha do pet de apartamento que ele senta para ganhar um biscoitinho? Aqui eu quero um stay para ganhar um biscoitinho. Ó. Pronto, não tem que fazer mais nada. Não tem que ficar pulando na frente do cachorro aqui para ele ser premiado, não. Eu fico parado e ela tá pedindo. Beleza, vai ganhar. Boa. Então, galera, finalizamos aqui uma parte do treino. Os cães estão soltos, os filhotes estão soltos. A gente vai até o final do dia definir, né, momentaneamente, até porque são filhotes, estão em desenvolvimento. A gente vai tentar decidir qual hoje é o melhor para a pista, o que não quer dizer que amanhã ele não venha, o outro não venha superá-lo, né? Até porque os filhotes vão desenvolvendo e até um ano e meio, dois anos, os cães estão em plena evolução, né? Vou deixar o contato do Bruno Castro. Galera, Bruno, para mim não, quem sou eu, né? Hoje ele é considerado na cinofilia o grande nome para cães, para adestramento, para socialização. É um cara que prepara os cães para a pista como ninguém. É um multicampeão. Difícil o Bruno entrar em pista. É, tem um grande nome na CBKC, né, pelo excelente trabalho, pelo condicionamento dos cães que ele apresenta. É uma coisa ímpar, né? A gente não é à toa que a gente está com ele aqui, né? O Garden Bulls procura sempre ter ao seu lado os melhores, né? Tanto na consultoria para treinamento, quanto para cruzamentos, compra de novos cães. Então a gente nunca está sozinho, a gente está sempre com os grandes nomes. Eu vou deixar aqui o contato do Bruno, o Facebook, o Instagram e o telefone para quem quiser procurá-lo. Vale muito a pena, ele dá uns cursos muito bacana. É um curso de sensibilização, né, Bruno? Qual é o nome dos cursos lá? Você tem um curso para preparação para pista? Cara, no conjunto é um curso de condicionamento do cachorro, quer seja para pista, para obediência básica, para proteção, onde a gente vai trabalhar todos os instintos do animal, tá? Captando sempre o foco dele e direcionando isso aí para o trabalho que a gente quer. Legal. Então, assim, galera, vale muito a pena, dá uma pesquisada. Ele está abrindo novas turmas. Qual a data do novo curso? A gente está fechando essa semana agora, Marquinhos. Assim que tiver, eu já vou divulgar e você já pode passar aí pro pessoal. Tá, tá. A gente vai falar aqui sim. Tá? Galera, obrigado por acompanhar. Espero que vocês gostem. A gente vai sempre puder colocar esse tipo de material aí, porque quanto mais cães bem preparados, condicionados para a pista, mais bonito fica o evento, né? Sem aquela galera arrastando o cão pelo pescoço, sem cão entrar com sofrimento. Ver uma pista com cães condicionados, com cães alegres, é outra história, é outra parada. Isso dá muito prazer. Eu sei que junto com isso aumenta o nível de concorrência, mas para mim o mais importante é meus cães estarem dentro de um evento de qualidade. Então é isso. Galera, deixa seu like, curte aí o canal, compartilha com os amigos e até o próximo vídeo. Vamos que vamos!